Se quiser, tem fruto. Vou comer molho. Um pouco de sarzinho. E com companhia. Agora eu vou dar uma passeada, senão não fica maluco a cabeça. E a tua. Agora. Deixa eu ganhar uma. Isso. Mas já sabe. O que vai? This is one of those days. So don't think that I'm pushing you away. When you're the one that I've kept closest. Ai, ai, ai. Agora são 8:03. E esta hora já cá está o Miguel. 8 da manhã. Saí de casa para a faculdade. Em que a atualidade internacional continua dominada pela anunciada morte de Bin Laden. Há notícia agora. 8:30, hora de ir para a faculdade. Já está, mais um dia. Olá! Olá! Já tinha saudades, ó. Estavas? Cheguei a 1:30. Hora de ver os dois animados. De almoçar. Pois. Depois de um dia, às 8:30, até à 1 de aulas. Nos dias dá para ir almoçar com a namorada, são os dias bons. Outros dias tem de fazer. Fazer significa ir para o Andas, junto ao McDonald's. Mas vai ser. Chop-sai. Que maravilha, hein? Comida. Tem de ser assim, quando não se sabe cozinhar. São estas comidas que se fazem. Uma maravilha. Agora é. Comer as notícias. E comer. Para depois descansar um bocado. Passear com o cão agora, à tarde, passeio tardio, não é? Ama! Hora do lanche! Lanchinho! Vamos pôr duas bananas, colocar e estes cereais que são horríveis para comer se não for assim. Por isso, ah, que bom aspecto, espetáculo. Agora um croissantzinho. Um croissantzinho. Um queijo enfiado. Não pode ser só beber isto. Bom lanche antes do treino. Gato. Ver as notícias. É mais importante. E aqui lanchar agora. Depois está cheio de força.
Thank you. Campanha quase sempre primeiro, se quer. Agora uma horinha no lugar. Espero que comece o treino. O pai que faz o jantar, mas o que não está cá. Não é saudável. Mas é bom. Descansar agora um bocadinho. Abra a boca, abra a boca. Abra a boca. Abra a boca. Agora a hora de dormir. Amanhã começa tudo outra vez.